Fala, torcida Carvoeira! Estamos aqui no estádio Vidal Ramos Júnior, tão famoso Tio Vida do Inter de Lages, para acompanhar mais uma partida do Criciúma no Campeonato Catarinense. Hoje tem Criciúma e Inter de Lages pela 9ª rodada da competição. O Criciúma ainda é líder isolado da competição, procura mais 3 pontos na tarde de hoje para se distanciar de Avaí e Marcílio Dias e não ter nenhuma complicação no final do campeonato. Já o Inter de Lages busca fugir do rebaixamento e, quem sabe, conquistar uma das 8 vagas para a próxima fase da competição. E antes de ver o que rolou nessa partida, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, deixar o seu like, ativar as notificações para você não perder nenhum dos nossos conteúdos. E sempre lembrando que este vídeo e todos os vídeos do canal são em parceria com a Hype Full Academias, a maior rede de academias do sul de Santa Catarina, e Anselmo Lanches, o melhor x-salada de Criciúma. Vamos te ver, vamos te ver, vamos te ver.
Vamos!
Campeão, toda cidade acabou.